Muito bem, de volta com o TVC agora, e neste bloco vamos falar do TVC na rua. Vejam as imagens. Alunos do curso de História da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, campus Três Lagoas, promoveram um manifesto de uma forma irreverente, cobrando iluminação do bloco onde eles estudam. Dá uma olhadinha nessa imagem no breu. Segundo os alunos, o bloco, que está sem iluminação desde o ano passado, resolveram reivindicar aí os direitos da iluminação e segurança. Além disso, ao lado do bloco há apenas um mato sem cerca, o que aumenta o risco para a nossa segurança. Então, na noite de ontem, eles se reuniram em frente ao bloco e, claro, sem luz, cantaram parabéns de um ano para este breu. Lembrando, né, claro, que as meninas, as moças, estudantes, correm mais risco, já que do lado do bloco nem cerca tem a mata. Então, já sabe, né? Eles resolveram promover esse manifesto aí, cobrando mais segurança, que é justo e é claro. Até o fechamento dessa edição, nós que procuramos a reitoria, a direção do Campus Três Lagoas, não obtivemos nenhuma resposta.